Clarabella Borralheira, segunda parte. Narração: Ana Luísa. O pai de Clarabella se casou e trouxe com ele sua nova esposa com suas duas filhas, que eram muito formosas, porém com sentimentos ruins e que enchiam a Clarabella de tarefas pesadas. Ele deu de presente para Clarabella uma mudinha de castanheira, que foi plantada com muito carinho por ela e seus amigos chaninhos, e regada com suas lágrimas. Depois de um tempo, cresceu e virou uma linda árvore encantada, que junto com algum gatinho que brincasse em seus galhos, realizava desejos. Enquanto isso, no palácio do reino, o rei andava preocupado com o príncipe, que andava muito quieto e triste. E se continuasse assim, ele corria o risco de adoecer, pois passava muito tempo deitado, desanimado e sem se exercitar. Para o príncipe, a vida não tinha cor. Nada do que fizessem era suficiente para que ele desse um sorriso ou brincasse ao ar livre. Nada. Como o aniversário dele estava chegando, o rei ordenou que todas as crianças daquele reino fossem convidadas para uma festa à fantasia. Nessa festa, o seu filho escolheria uma das crianças para fazer parte da galerinha do mundo encantado e mágico do reino, onde existia uma fábrica de chocolates, bombons, sorvetes, personagens encantados e carros falantes. Ao saber da festa, as duas irmãs logo disseram para Clarabella: "Arrume nossos cabelos e limpe nossos sapatos, pois vamos para a festa no castelo do rei, fantasiadas de meninas modernas com nossos vestidos tubinho." Clarabella, com muita vontade de também ir à festa, pediu permissão à madrasta. Ah, você só pode estar brincando comigo, né, Clarabella? Resmungou a madrasta. Não tem fantasia e nem sapatos adequados. E ainda está sempre coberta de cinzas e com a roupa imunda das patinhas desses gatos nojentos. A não ser que queira ir fantasiada de mendiga. Mas Clarabella insistiu. Bem, disse a madrasta, se virando e jogando um pote enorme de ervilhas e milhos nas cinzas da churrasqueira. Se você conseguir catar todos esses milhos e ervilhas que caíram nas cinzas em até 2 horas, eu deixo você ir. Mais que depressa, Clarabella foi até o quintal onde estava plantada a sua castanheira e gritou: Amigos chaninhos, venham e me ajudem a pegar as ervilhas e milhos das cinzas. Só se ouviam os miados e o raspar das patinhas com suas unhas, juntando todas as ervilhas e milhos num pote. Tudo feito em menos de 30 minutos. Clarabella, toda contente, levou o pote para a madrasta. Porém, a mulher, de coração ruim, disse que ela não poderia ir por não saber brincar e o jeito desengonçado dela os faria passar vergonha. Virou as costas para Clarabella e saiu com suas duas filhas apressadamente. Clarabella ficou desamparada e muito triste, pois nem poderia contar com a ajuda do pai, que tinha viajado a trabalho, apesar de ainda não estar totalmente recuperado e se sentir um pouco fraco, e só voltaria depois da festa. Mas logo se lembrou da castanheira e dos gatinhos. Correu até lá, avistou um chaninho na árvore e fez seu pedido. Minha pequena árvore, balance seus galhos sobre mim junto com esse chaninho e que uma singela fantasia venha me cobrir. O gatinho fez cair sobre seus braços uma fantasia de gatinho brilhante, ótima para brincar, e um par de tênis super fofo e confortável. E num
toque de mágica, ela já estava vestida e foi para a festa no calhambeque que surgiu de uma castanha caída no chão. Clarabella chegou à festa radiante de alegria. Estava deslumbrada com aquele lugar onde brotavam pirulitos junto às flores. Os sorvetes se espalhavam pelas colinas. As moitas eram recheadas de bombons, balas e biscoitos. A madrasta e as irmãs não perceberam que era ela por trás daquela fantasia. Deve ser uma menina mimada. E olha que fantasia ridícula, comentou uma das irmãs cheia de inveja. Aff, e tão metida, está se achando com aquele sorriso no rosto, interveio a outra com olhar de desprezo. O filho do rei, quando viu Clarabella, logo foi chamá-la para brincar. Estava admirado com o jeito espontâneo e diferente de sua chegada. Junto eles deram pulos malucos, brincaram na chuva de marshmallows e se divertiram até o anoitecer. Aquela festa era só uma pequena amostra do que era a galerinha do mundo encantado e mágico do reino. O rei ficou encantado com aquela menina, pois tinha conseguido fazer seu filho correr, brincar ao ar livre e dar boas gargalhadas. Assim que a noite chegou, Clarabella precisava ir para casa antes mesmo de sua madrasta e irmãs. Se elas soubessem que ela tinha ido à festa, provavelmente arrumariam ainda mais serviço para ela. Arrumou um jeito e fugiu discretamente pelas fontes do jardim, segurando seus tênis para não molharem e desaparecendo entre as árvores. Na pressa, ela acabou tropeçando numa pedra, fazendo seus tênis caírem de suas mãos, mas continuou correndo para não se atrasar, deixando-os para trás. E agora que a Clarabella foi embora, será que o príncipe vai voltar a ser aquele menino triste e desanimado? Não perca o final dessa emocionante história em Clarabella Borralheira, parte final. Ah, e antes mesmo de ver a parte final, deixe aqui o seu joinha e inscreva-se no canal para receber mais historinhas e arte. Até mais!